dia, gente! Vim aqui conversar um pouquinho com vocês. Ontem eu estudei super pouquinho, né? Eu estou de pijama ainda, mas eu estudei de pijama, tá? Só porque tava muito frio, aí eu coloco esse roupão por cima que fica bem quentinho. Ontem eu estudei super pouquinho, como vocês viram. Eu sim só vi aquela videoaula mesmo que eu mostrei pra vocês de história, por motivos de... eu estou de TPM. E aí eu não tava me concentrando em nada, comecei a gritar, aí eu parei de ver, aí eu fiquei estressada. Aí o que eu fiz foi almoçar. Depois gravei vídeo, porque é o que me mantém bem comigo mesma. E aí hoje vi uma videoaula de biologia, de organelas celulares, né? Vou mostrar pra vocês que eu sou obrigada a lidar com essa criatura, gente. Ô, bebê. Oi, filho. E aí, gente, eu ia ver uma videoaula de geografia. Só que eu lembrei. Putz, hoje é terça, amanhã é quarta. Tem que fazer minha redação. Gente, eu não consigo não olhar pra mim. Desculpa, eu vou tentar não olhar. Vou pedir uma coisa aqui pra vocês, muito séria. Eu quero que vocês deixem aqui nos comentários dúvidas sobre redação. Gente, qualquer coisa que vocês queiram saber. Se tem alguma dúvida sobre redação, deixa aqui nos comentários que no próximo study vlog eu prometo que eu trago coisas sobre redação, ou eu vou fazer um vídeo separado sobre redação. Eu ainda não tenho certeza do que eu vou fazer. Mas deixa aqui nos comentários as suas dúvidas, porque daí eu sei melhor o que falar no vídeo, entendeu? Não fica uma coisa muito jogada e vai que eu não respondo alguma dúvida que você tenha. E aí, gente, eu vou falar com vocês de redação sobre os temas que eu já vi, sobre várias coisinhas, tá? Então por isso que é muito importante que vocês deixem aqui, porque além do que eu vou falar, eu sei o que vocês querem saber sobre redação, tá bom? Pra não ficar uma coisa muito jogada. Eu vou almoçar e ficar um tempinho ali, e depois eu vou editar vídeo, porque eu preciso muito editar vídeo. Inclusive, pra quem não sabe, os dias de vídeo são quarta e sábado. E o de sábado sai a meio-dia ou às 11, tipo, entre 11 e meio-dia, que é o study vlog. Então fiquem de olho que é nesse horário que vai sair, tá? Amor, quer que eu te cuba? Hein? Quer que eu me cobre você? É isso que você quer? Ai, meu Deus, é isso que ela quer mesmo. Pronto, neném, pronto. Ai, gente, tava aqui agora fazendo sabe o que? Vou mostrar pra vocês o que. Vendo os comentários. Quem comenta aqui sabe que eu respondo todos eles, né? E eu queria agradecer aqui, gente, a quem acompanha e a quem gosta dos study vlogs e sempre comenta que amou, que adorou, que quer mais, que aprendeu mais, que dá dicas, né, de como vocês fazem ou do que vocês querem aqui. E, gente, nossa, muito obrigada mesmo por esse retorno gostoso e maravilhoso que vocês estão me dando. Eu sou muito, muito grata por isso, muito grata por ter vocês, né? Porque eu faço isso por vocês, gente. Eu gravo os study vlogs por vocês, porque vocês pedem. Então, por isso que eu peço pra vocês sempre comentarem o que vocês querem, que dica vocês querem e tudo mais, porque assim eu sei, assim eu posso deixar vocês felizes e satisfazer as vontades de vocês. E eu fico muito feliz por isso, gente, e sério, o meu olho enche de lágrimas por causa disso, de verdade. Mas, enfim, gente, só queria agradecer mesmo por vocês estarem aí, por vocês acompanharem, e é isso. Era minha aula, terminou de ver concordância e vi um pouquinho de voz passiva e ativa, um pouquinho não, viu voz passiva e ativa, e eu recebi uma proposta de redação sobre preconceito racial no Brasil, acho que é isso. Enfim, depois eu mostro pra vocês, eu tenho que fazer pra semana que vem a aula de matemática. Atrasada e quase... Eu só não perco a cabeça, gente. Porque eu não tô grudada na cabeça, né? Grudada no corpo, quase, nossa, caralho. Enfim, gente, porque eu esqueci que hoje eu tinha minha cara da minha amiga. Eu esqueci que eu tinha que lavar a louça, não lavei a louça, eu tava saindo de casa. Ai, gente, eu esqueci um monte de coisa. E eu tenho que chegar na aula ainda. E tem que dar tempo de eu postar uma foto. Hoje, vou postar um vídeo hoje de maquiagem. Tirando foto, porque, nossa, eu tô muito gata, hein, nessa foto. E aí eu quero postar essa foto hoje. Mas, enfim, gente, eu tô cansada. Tô atrasada, inclusive. Mas eu quero. Beijo. E eu tô aqui agora, nesse momento, porque eu confesso que eu dormi até tarde. Eu vou na minha avó hoje, almoçar lá. Como eu não sei até que horas a gente vai ficar lá, eu resolvi levar as coisas que eu preciso estudar. Muito atrasada em revisão. Eu preciso fazer umas fichas de matemática. Minha avó... ontem na aula de matemática eu aprendi sobre números complexos, gente. Era que eu consegui entender números complexos. Agora eu vou fazer um resumo de números complexos que eu não fiz ainda. Eu tenho que fazer também de círculos e circunferências. Ai, que frio. Só que eu tô sem nada pra fazer os círculozinhos. Eu quero o meu resumo bonitinho. Quem me segue aí sabe que os meus resumos são bem certinhos, né? Eu vou contar pra vocês como eu faço os meus resumos. É uma coisa que vocês perguntam demais, tanto muitos comentários aqui no YouTube, quanto no meu Insta de estudos. Gente, eu utilizo 3 lugares pra fazer as minhas fichas. Então eu faço as resumos e fichas, né? Na folha sulfite, normal, e em fichas pautadas. Então eu uso a 6x9 e a 5x8. As duas folhas são domingos, mas... É bom vocês terem 2 tamanhos de ficha como esses dois, porque tem matérias que a gente precisa escrever um pouco mais, e tem matérias que a grande, a 6x9, ela é muito grande pra escrever alguma coisa, sabe? Sobre como eu faço as fichas. Eu tenho 2 tipos de jeitos de fazer as fichas. Quando eu vejo as videoaulas, eu vejo a videoaula e eu anoto o que o professor falou na videoaula. Assim, claro, como eu faço também na minha aula presencial, né? Mas na videoaula, às vezes, a gente tem os slides, né? Que o ProEnem, ele disponibiliza os slides. Então, com geografia, história, eu uso os slides. Eu não anoto muita coisa na aula. Só uma definiçãozinha ou outra que o professor dá, mas é bem raro. E aí eu vou dar um exemplo da videoaula de membrana que eu vi pra vocês. Então, enquanto o professor tava falando, normalmente biologia é a matéria que eu mais anoto. Então, por exemplo, a membrana plasmática era a parte de transporte da membrana. Então, eu fiz todas as anotações. E aí, gente, conforme essas anotações, eu vou fazer a minha ficha. Mas, normalmente, quando eu vejo videoaula, eu sempre pego algum material aqui em casa que eu tenho, que eu já mostrei pra vocês. Inclusive, tá no link da descrição, aqui do lado, enfim, em algum lugar aí os vídeos podem entrar aí. Tem um que eu explico certinho os materiais que eu utilizo. Então, por exemplo, essa daqui é a ficha, né, que eu fiz. Eu não sei se tá dando pra vocês verem certo, mas, ó. E aí, então, esse é o jeito que eu faço. Então eu vejo a videoaula, eu anoto o que o professor falou que eu achar que é importante sobre a videoaula, ou eu pego os slides, eu baixo todos os slides, até porque alguns têm exercício, então eu pego do slide e passo pra folha. Mas eu não vejo só a videoaula, então eu pego a matéria teórica das apostilas que eu tenho aqui em casa, dou uma grifada, se tem alguma coisa diferente eu coloco junto, né, junto as duas informações, se não eu faço só da videoaula mesmo, que eu acho mais fácil. Nas minhas aulas presenciais, gente, o professor ele faz as coisas bem resumidinhas, então eu simplesmente pego as anotações que eu fiz em aula e passo pra folha sulfite ou pra ficha. Agora eu vou dar um exemplo pra vocês das fichas que eu utilizo. Eu sou uma pessoa, gente, que eu não consigo trabalhar com tópicos. Eu acho que eu tenho um trauma do meu 2º ano da escola, que eu tinha uma professora que ela trabalhava com tópicos, que eu não conseguia entender nada mesmo. Então, pra mim, assim, tem que ter uma definição. Só colocar uma palavra, gente, não dá. Tem que ter a definição do que é aquela palavra. Então, eu vou mostrar pra vocês alguns exemplos de algumas matérias. As exatas eu gosto muito de fazer mais resumidinho. Então, por exemplo, aqui de química, olha só. De física, ó, eu coloco uma definiçãozinha, aí a fórmula, tudo mais. E, ó, matemática. Essa daqui, gente, tem só conceito, uma explicação básica e as fórmulas, que é o que tá de laranjinha. Então, eu gosto muito de fazer assim pra exatas, que eu acho que fica bem mais fácil e mais resumido. O folha só com as fórmulas. As outras matérias eu gosto, como eu disse, mais texto. Então, por exemplo, essa daqui de geografia. Olha só, tem bastante texto. Esse daqui é um exemplo de que eu peguei dos slides. Então, eu peguei os slides, coloquei eles todos aqui, bem resumidos. Isso que eu faço nos meus resumos das minhas fichas, é essa forma que eu utilizo. Espero que tenha dado pra vocês entenderem. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários, tá bom? E se vocês quiserem saber as canetas que eu utilizo, porque como vocês viram, eu gosto muito de resumo colorido, né? Eu não utilizo caneta normal. Se quiserem saber, deixa aqui nos comentários, que daí eu mostro pra vocês os materiais e canetas que eu tenho aqui. Foi dia de aula de química. Vocês sabem, eu não mostro muito lá na aula pra vocês, né? Mas eu mostrei um pouquinho. A gente terminou de ver as coisas sobre soluções. A gente levou, acho que 3 aulas pra ver soluções. E eu perdi a primeira aula, infelizmente. Mas, enfim, a gente fez um experimento sobre titulação, pra gente entender o que era. E depois a gente fez experimentos sobre propriedades coligativas, que é tunoscopia, crioscopia, ebolioscopia e osmoscopia, que é a mesma coisa que osmose, pra quem não sabia. Enfim, acabei de terminar, um resumo de propriedades coligativas. Eu não posso fazer um resumo de soluções porque eu não tenho a primeira parte da matéria. Quando eu fui na aula, o professor até deu uma revisada. Eu até tenho, mais ou menos, algumas coisinhas sobre o que eu, pelo que eu entendi, deve ter sido a primeira aula. Mas eu não tenho muito bem porque foi só uma revisãozinha que ele deu. E eu esqueci de pedir pra Nath, inclusive Nath, se você estiver assistindo, um beijo pra você. Esqueci de pedir pra ela a matéria. Porque eu sempre quando eu falto eu peço pra ela porque ela é maravilhosa, gente, ela é um amorzinho. E aí, como eu tô sem internet, eu não consigo pedir pra ela, né? Gente, sério, eu tô sem internet, eu até falei lá no meu Insta de estudos. Quem não segue, segue lá, que eu sempre deixo recadinho por lá, às vezes. Eu tô sem internet, então, daí não tem mesmo distração, porque não tem com que se distrair, que eu me distraio muito. Eu vou organizar as coisas aqui, gente. Acho que eu tenho alguns resumos, acho que eu tenho 2 ou 3 resumos pendentes pra fazer, né, ficha. Acho que eu vou fazer eles, acho não, vou fazer eles. E eu vou ter que dar um jeito, gente. Daqui a pouco eu vou parar porque eu tenho que editar esse vlog. Então é isso.